Passados 111 anos da implantação da República em sangue e tradição, eis que continua a resistência por uma Portugal democrática, justa, moderna e com os valores que foram sempre nossos. Caiu o Facebook, caiu o WhatsApp, caiu o Instagram, só falta cair o regime republicano que ainda há 111 anos espalha a injustiça, a pobreza, a ditadura, o atraso sistêmico, o subdesenvolvimento, a luta de classes e o desmantelamento dos nossos valores democráticos, até ao assassinato covarde no terreno do passo. Portugal era uma monarquia constitucional da vanguarda das democracias europeias mais vibrantes e modernas. Apareceu a República, com ela o caos, depois a ditadura. Agora, isto que é uma oligarquia, em que 1% manda e 99% obedecem como escravos, com uma justiça, educação e saúde que é inferior e cada vez pior. É isso que você quer? Exemplo de país moderno, vibrante, desenvolvimentos democráticos, felizes, incorruptíveis e para onde os melhores quadros portugueses emigram na primeira oportunidade e onde todos sonham viver. Dinamarca, Suécia, Luxemburgo, Noruega. Holanda, Bélgica, Reino Unido ou Espanha. Tudo monarquias. Ainda quer república? Movimento Monarquia 21. 111 anos da implantação da República em Portugal.